Flamengo prepara oferta milionária de 41 milhões e pode anunciar a contratação do meia ofensivo Vina, do Ceará. Antes de seguir com as demais informações, eu peço que você se inscreva aqui no nosso canal ainda se não é inscrito, deixe seu like e compartilhe este conteúdo com os demais torcedores rubro-negros. O grande camisa 29 do Ceará, Vina, pode estar deixando o futebol cearense para viver um novo desafio em sua carreira. Um dos principais nomes do time de Lúcio González, a Fox Sports informa que o Flamengo pode oficializar uma grande proposta e tirar Vina do Ceará nos próximos meses. Segundo a fonte, o staff de Vina deu sinal verde para o rubro-negro avançar no interesse pelo meia. A fonte ainda afirma que o valor da compra do camisa 29 pode chegar a 8 milhões de euros, mais de 41 milhões de reais. O acordo entre as partes pode ser selado nos próximos meses. Vina está com 31 anos de idade e pelo Ceará ele soma 141 jogos, 41 gols e 23 assistências fornecidas. E aí, torcedor rubro-negro? O meia ofensivo Vina do Ceará é um bom reforço para o Mengão? Você aprova esta contratação, torcedor? Sim ou não? Deixe a sua opinião, o seu comentário, a sua interação. É sempre muito importante aqui para o nosso trabalho. No mais, obrigado pela audiência. Canal Redação Ninho do Urubu. Tudo sobre o Mengão Boladão.